Você tem até 5 segundos para dar like nesse vídeo, senão mata o Gustavo. Ai, que delícia! Mato mesmo! E se você não dá like, também mato você. Inscreva-se no meu canal. Cala a boca, agora é eu. Siga-me no Facebook. Hey! My God! Ai, meu Deus do céu! Cadê aquela pobrezeta que eu não vejo ela aqui? Trouxe o bagulho que eu te pedi? Aham, tá aqui! Toma, joga isso no lixo! Que coraçãozinho mais lindo! Sério? Não, tô zoando! Eu sou gótica das trevas! A gente precisa de um lugar particular pra bater papo! Se me verem com você, vou dizer que eu sou da favela! Ah, você tem razão! Do jeito que o povo é, vou pensar que são as bolacheiras! Tem alguém na sua casa? Ah, deixa eu ver. Amanhã foi tirar leite da bezerra, a vozinha foi de boia feijão e minha tia foi vender crack. Então não tem ninguém em casa. Você não poderia apenas dizer que não tem ninguém em casa, hein, sua burra? É mãinha, é vozinha. E você poderia escovar os dentes? Vem. Vão pra onde? Pra sua casa, peste. Essa aqui é minha casinha. Pobre. Inge, isso aqui parece mais uma choupana. Bagunça da porra aqui! É, eu já estou acostumada! Tem escravos? Não, a gente faz tudo! Ai, cruz credo! Ah, como eu sou mal educada, nem te ofereci um chazinho de camomila bem gostoso! Agora deixa eu passar um pouquinho dessa manteiga de gambá nesse pãozinho! Só um pouquinho, né? Se não dá colesterol, só mais um pouquinho aqui e aqui! Não, pelo amor de Deus, não. Armaria, não. Agora eu molho um pouquinho no chazinho e dou uma mordidinha. Meu Deus. É muito gostoso. Vou repetir de novo. Que nojenta. Obrigada, hein? Veja e aprenda. Tá vendo como é que faz? Quase me casquei. Já vi que não tem jeito. Eita, bobanca, daqui a pouco a vozinha tá chegando! Eu só espero que você não fale essa breguice de bobonga quando estivesse passando por mim, viu, bexiga da gata? Tá, tá! Agora a chispa da minha casa! Calma, querida! Antes eu tenho que saber o tipo de roupa que você está usando! Ah, tá bom! Mas que desgraça de roupa é essa, hein, menina? Essa aqui tá até com sangue de menstruação! É porque minha mãe não teve tempo de lavar as roupas lá no açude. Só podia, né? É tão pobre que não tem nem máquina de lavar. Faz o seguinte, pede pra sua mãe comprar roupa daquela loja... Riachuelo. Riachuelo? Ah, eu conheço. Minha mãe trabalha lá costurando um monte de roupas velhas. Até parece que minhas roupas vêm da favela. Querida, só uso roupa de marca. Eita, mamãe da peste, meu melhor. Mona Lisa? Oi? Eu trouxe bolo de cuscuz pro almoço. Ah não, a vozinha acabou de chegar. Eita porra, eita porra, eita porra, eita porra. Fica aí, não dê um pio. Claro, eu não sou nenhum pido pra piar. Shhh. Mona querida, tá vendo vídeo pornô, hein? Não mais, pode entrar. Tá com dois negão aí dentro, né? Eu não, vozinha, sou santinha. Até parece. Por que seu cabelo tá roxo? Passou beterraba? A senhora não acredita, vozinha. A tinta oxigenada, avó, tava muito cara. Então decidi botar beterraba mesmo pra economizar um real. E o que houve com a sua voz? Parece de um traveco. Mas que velha chata da peste. Hã? É porque eu tô rouca devido à tosse, né? Tô gripada. Pra isso, minha filha, tem uma solução. É um chá de erva doce. Vou fazer já pra você, tá? Eu trouxe bolinho de cuscuz que você adora. Ai, que delícia, avó. Eu vou comer tudo. Maldiçada. Pronto. Pode sair. Você não vai comer, não, meu bolinho de cuscuz. Mas eu não vou comer? Ou esqueceu que eu não sou pobre igual você? Ah, é mesmo? Já tava esquecendo. Ah, só sendo uma burra mesmo. Eu não sou burra, eu apenas repeti 5 anos em seguida a primeira série.
Mona Lisa, vem cá! Vem cá, é cachorro! Vem logo! Já tomei no Mona Rica! Oi! Esse é o Gustavo Paródias! E eu com isso? Ai, meu Deus, que menina burra! Se inscreva nele! Não sou obrigada! Se inscreva logo! Tá certo, my God!